te escreverei de amor embora. Eu sinto a dor suprema de quem chora. Estás a gostar de estar aqui na praça? Adorar. Isto é que é o maior. Mas não fez ali nenhuma barraca para a comida? Eu trouxe aqui a comida. Queres comer? Não, obrigada, não. Então, estou a gostar do cortejo? Sim, estou a gostar. Também, é o segundo ano. É sempre aquela grande festa dos estudantes. Estás a gostar do teu curso? Muito. E o cortejo? Está ótimo. Muita emoção, não é? Imenso. E estás com saudades de ser caloiro ou estás melhor ser doutor? As saudades são muitas. Se bem que a praxe é isto mesmo, um ano é calouro, o outro é doutor, o outro é finalista e tudo acaba. Mas é claro que as saudades são muitas e se não fossem as saudades, com certeza que eu não estava aqui hoje. Calouras do Recursos Humanos, do primeiro ano, estão aqui a dar o seu melhor. Sempre. Não participaram muito na praxe, mas ao mesmo tempo estão aqui a divertir-se. Sim. Gostaram de rolar no chão? Muito! Vão para a queima? Sim, vamos, claro. Viste lá? Hã? Queres ver os bilhetes? É para a semana! É para a semana! Estudar é para a semana! Estudar é para a semana, que aí vêm os exames! É. Então, a emoção de ser caloiro no Ixé? Sim, muito, está a ser altamente. Muito cansativo ou não? Muito, mas ainda faltam muitas horas, portanto, há que dar. Qual é o melhor do cortejo? O que é que, é que mais gostas? Cantar e honrar a minha casa. Vicente, acabado aqui! Vicente, acabado aqui! Vai tudo. Ninguém quer beber água? Não, só álcool. Qual é o curso? Turismo, o melhor. Estás a gostar? Isso não se pergunta, isso acho que está à vista de toda a gente. Muitas expectativas para o curso? Quais são as suas expectativas? As minhas expectativas é para aprender cada vez mais e agradecer a toda esta juventude que me deu a oportunidade de estar com eles. O que é que achas do IGTV? O que é que pode trazer na faculdade? É um projeto que pode, é ambicioso, mas que pode trazer resultados e frutos bastante proveitosos e importantes, não só para a faculdade, mas também para os alunos. Sim, porque o Lourenço está a participar no IGTV.
tique de um professor. O quê? Um tique que o professor tem. Tá, ok. Quem? Luís Ferreira. Ok. O professor Luís Ferreira. Qual é? Explica. Ok, tá. Ok, tá. Ele vai ouvir isto. Vamos no tique da senhora Ana Catarina. Qual é? Aquele em que ela berra muito e se manha falando sério e depois... Ah! Exalte, enxerga, olé! Olé! Exalte, enxerga, olé!